Olá, pessoal. Hoje eu estou aqui mais uma vez com o nosso Giro de Notícia, com a Maria Páscoa, dentro do programa Vander Brasil. E hoje a gente está aqui com o proprietário do restaurante Flor do Piqui. A gente vai bater um papo com ele. Bem? Olá, bom dia. Obrigado por ter escolhido o nosso restaurante para a entrevista. E estamos abertos já há 7 meses aqui em Goiânia. Eu tenho uma história que a paixão pela culinária começou na Inglaterra, quando eu fui para lá no ano de 1999, já tem um tempinho. Então, eu estou nessa indústria de alimentação, onde que é uma arte, né, cozinhar. E agora, eu, goiano, na minha cidade, a gente tem elaborado muitos pratos regional. E sabe por quê? Você foi lá para a Inglaterra, se profissionalizou, se tornou chefe e veio para o Goiás. Por que escolheu Goiás? Então, na verdade eu sou goiana, né? E decidi ficar mais próximo da família e de onde eu vim. E abri esse restaurante há 7 meses atrás, como disse. E aqui estamos, e eu tenho certeza que nós não vamos ter mais, eventualmente, mais restaurantes. Com certeza, Alexandre. Alexandre, eu fiquei sabendo de uma história sua com a Record Internacional. Como é que começou essa história? Eu fui sorteado, a Record estava em Londres, a Record Internacional, estava entrevistando todos os comércios que tinham em Londres. E estava fazendo um sorteio aos comércios brasileiros. E estava tendo um sorteio onde que um deles ganharia essa gravação que sairia na emissora, os comerciais. E eu tive a sorte de ganhar. Então a gente tivemos essa parte lá também da Record em Londres. Que coisa, que gracinha. Isso é maravilhoso. Então você já é uma pessoa, assim, já, digamos assim, achegado dos sorteios, né? É, posso dizer que sim. Mais uma sorte que eu tive em ter vocês aqui me entrevistando. Fiquei sabendo que você é o chefe do carreteiro aqui do Goiás. Ah, sim. Hoje eu escolhi o carreteiro para fazer para vocês. Ah, espero que goste. Eu estou louca para experimentar. Comida maravilhosa, pessoal, maravilhoso. Eu quero agradecer muito aqui o Alexandre, né, por ter me servido essa comida maravilhosa e dizer para você que está de parabéns. Muito boa a sua comida. Obrigado, eu que agradeço vocês por ter vindo aqui, a equipe Vander Brasil. E todos os dias sai um prato diferente, tem a cesta ganhada, eu tenho certeza que você vai gostar. Então vocês já estão todos convidados para vir. Obrigado, gente. Gente, hoje foi o nosso Giro de Notícia e que eu amei. Muito maravilhoso. E deixa para vocês aí. Venha conhecer o restaurante do Alexandre aqui próximo a Rio Verde, em frente ao Buriti Shop. Vocês vão ver que é uma comida maravilhosa. Então, Alexandre, você me falou que você serve um prato diferenciado todos os dias. E ao sábado? Isso. Aos sábados a gente tem música ao vivo. E servimos uma feijoada também, que é uma receita muito boa. Eu quero que vocês venham conhecer, experimentar. Vai ser um prazer pra gente estar com você aqui. Olha, viu? De segunda a sexta, pratos maravilhosos. Eu experimentei o carreteiro aqui, que é uma delícia. E aos fins de semana, ele tem a feijoada e tem música ao vivo, viu? Você que gosta e curte uma boa música, um acústico, tem aí bebida, né? Vinhos também, para aqueles apreciadores de vinhos, a gente serve vinhos também. E você não me falou nada, Alexandre? Amo, eu gosto de vinho, em especial seco, viu? Tá. Gosto muito. Bom, então o Flor do Piqui vai te dar uma garrafa de presente. Gente, ganhei uma garrafa de vinho do Flor do Piqui. Vou mostrar essa para vocês depois, viu?